isso que eu pago é nunca ser amada de verdade. Gente, eu mesmo que me maquiei, mas se vocês verem essa maquiagem de perto, vocês caem pra trás. Mas eu vou mostrar que eu sou bem dessas, olha pro meu olho todo cagado. Esse aqui até que eu fiz certo. Bruno, olha pra isso. Eu fiz certo esse. Esse eu caguei todinho. Tá filtrando. É meu filtro. Um cara de princesa, né? Eu sou uma princesa. Toda cagada. Ai. Queria ser tudo pra você. Mas não foi assim como eu pensei. Você me deixou tão sozinho. Sem teu amor, sem teu carinho, não consigo te esquecer. E agora estou vivendo por viver com o coração sofrendo sem te ter. Já não posso mais, preciso voltar atrás. Não posso encontrar razão. Você é dona. Gente, olha pra isso. Isso aqui. Gente, isso aqui não é lente, tá? É um filtro. O filtro do Gregory. É o filtro dele. Porque a lente que eu tinha, eu perdi.